ser a pessoa amada. Em 7 dias, o que eu acreditava em feitiçaria, passou da brincadeira. Eu vi que não queria, não teve jeito. Amarração do amor pra ser a pessoa amada. Em 7 dias, eu que não acreditava em feitiçaria, passou da brincadeira. Eu vi que não queria, não teve jeito. Amarração do amor. Pessoa amada.